Boa noite. Mais uma vez vim tecer breves considerações acerca das decisões dos desembargadores federais Rogério Favreto e Gebran Neto acerca do habeas corpus impetrado por Paulo Pimenta, Paulo Teixeira e o Wadid Damus. Pedindo a soltura do presidente Lula. Hoje foi um dia de enorme anormalidade. Eu já gravei uma live mais cedo comentando os eventos até então ocorridos, e enquanto eu gravava, eu dizia que as coisas estavam acontecendo muito rápido, e justamente enquanto eu gravava a live, houve uma decisão bastante atípica. O próprio desembargador considera excepcional a sua decisão, uma decisão do desembargador Gebran Neto. Isso enquanto eu estava gravando a live. Pois bem, então eu venho tecer considerações sobre essa decisão e sobre a decisão do desembargador federal Rogério Favreto. Bom, ainda insisto num quadro de profunda instabilidade, insegurança jurídica decorrente dessa atuação completamente atípica do juiz Sérgio Moro e do desembargador Gebran Neto. No vídeo anterior, eu fiz menção a um código de processo penal do Moro que não encontra na lei nenhuma previsão. E de fato parece que essa ideia se reforça e é bastante preocupante nós vermos desembargadores e juízes atuando à margem da lei, como é o caso do juiz Sérgio Moro e do desembargador Gebran Neto. Muita gente falando das férias dos dois, né? Os dois se encontram em férias. Mas eu preciso dizer que existe decisão anterior do STF reconhecendo a possibilidade de atuação durante as férias do magistrado. Eu já havia dito que o que me preocupava mais era outra coisa, era o agir de ofício. Muita gente que me acompanha não é da área de direito, eu vou tentar traduzir então um pouco o juridiquês. Nós temos aqui um debate em especial sobre competência. Gente, competência em direito não tem nada a ver com chamar alguém de incompetente no sentido comum. Por favor, não é isso. Se você diz que o juiz é incompetente, você não está fazendo uma ofensa. Você está dizendo que ele não tem atribuição para atuar naquele caso nos termos da lei, já que a competência é pré-definida pela lei, justamente para que não se possa burlar as regras de competência e, portanto, não se possa esvaziar o princípio do juiz natural, que é o princípio que assegura a imparcialidade do juiz. Pois bem, o desembargador Rogério Favreto teve para si o habeas corpus distribuído por um sistema legal de distribuição do próprio TRF4. Então, se quiserem discutir a competência do desembargador Favreto, obviamente pode-se discutir. No direito, toda decisão é recorrível, né? De grosso modo, né? Falando, toda decisão é recorrível. E é possível, é claro, discutir a competência do desembargador Favreto. Mas o que nos causa profundo estranhamento é como incide o juiz Sérgio Moro de ofício para fazer isso de maneira completamente desarrazoada. Então vejam, por que o desembargador federal Rogério Favreto julgou? Porque o habeas corpus foi distribuído para que ele o julgasse, né? Nos termos do regime de plantão do TRF4. Então, nos termos da lei. Ocorre que o juiz Sérgio Moro, sabendo da decisão,
atua de ofício. O que significa atuar de ofício? Significa atuar sem que ninguém tenha requerido. Isso pode ocorrer? Pode ocorrer, a lei prevê hipóteses de atuação de ofício do juiz. Isso pode acontecer para dar andamento ao processo. Mas, de modo geral, os nossos recursos, eles exigem que as partes tomem a iniciativa de impugnar a decisão. Chamamos isso de princípio da voluntariedade. Quando falta essa voluntariedade, como regra geral, nem se caracteriza como recurso. No caso da decisão do habeas corpus, existe um recurso em sentido estrito, previsto, existem agravos internos, ou como alguns ainda chamam, agravo regimental da decisão denegatória, existe o recurso em sentido estrito do habeas corpus, a que faz alusão, inclusive, o desembargador Favreto na sua última decisão, que eu saiba, né? As coisas estão mudando tão rápido que pode ser que nem sequer seja a última. Mas a terceira decisão proferida pelo desembargador Favreto, que determinava a soltura do Lula em uma hora, ele faz alusão a esse recurso. Mas vejam, o recurso ele é de iniciativa da parte. O Ministério Público Federal tem legitimidade recursal. O que nos chama atenção em relação à atuação do juiz Sérgio Moro? O que nos chama atenção é que ele atua sem que ninguém solicite. E nessa atuação dele, ele levanta a incompetência do desembargador Favreto. Eu já tinha chamado a atenção de vocês no vídeo anterior. O juiz Sérgio Moro, alegando a incompetência de um desembargador que está, portanto, acima dele. Algumas pessoas me perguntaram, gente, eu lamento que eu não consigo acompanhar os comentários, as perguntas, porque são muito rápidas. Sobretudo no vídeo anterior, quem me fez perguntas ou comentários, foi impossível acompanhar, foram mais de 400 comentários em poucos minutos. Então, eu realmente não consigo responder a todos, tá ok? Nem ler as observações, muitas vezes. Peço desculpas por isso, é mais por uma impossibilidade mesmo, até muito rápido. Se for possível, eu leio e respondo. Mas fizeram um comentário no outro vídeo que eu vi depois que o vídeo já havia encerrado, comentário sobre se poderia um desembargador se manifestar sobre decisão tomada em outro colegiado. Pois bem, volto a dizer, o desembargador Favreto atuou em um habeas corpus. Se era possível que ele se manifestasse daquela forma, me parece que isso é matéria de debate pelas vias ordinárias, pelas vias recursais ordinárias. Tá? E jamais por iniciativa do juiz Sérgio Moro, que realmente agiu nesse caso de ofício, ou seja, sem que ninguém requeresse, sem que fosse solicitada a atuação dele. Isso é bastante atípico e reforça o que eu já tinha dito, que o juiz Sérgio Moro age de maneira passional, age de maneira desarrazoada, age fora das condutas previstas, fora da lei, à margem da lei, o que demonstra que ele realmente não tem qualquer isenção, qualquer imparcialidade para ser o juiz do caso. Ele, então, pede orientações. Veja, pedir orientação. Para que a ordem, o alvará de soltura do Lula não era destinado ao juiz Sérgio Moro, que por sinal está de férias. Era destinado à polícia, para que a polícia desse cumprimento. O juiz Sérgio Moro insta a polícia a descumprir a ordem judicial. Vejam que absurdo. Por tal razão, inclusive, os advogados do presidente Lula requereram a prisão do juiz Sérgio Moro. E, posteriormente, o desembargador Gebran Neto chama o feito à ordem em caráter excepcional, atendendo ao pedido de orientação do juiz Sérgio Moro. Realmente, eu vou ter que perguntar aonde existe previsão para isso,
Na lei, não. Qual é a previsão para chamar o feito à ordem a partir de um pedido de orientação de um juiz a qual? Não existe fundamento na lei. Só se for realmente o Código de Processo Penal do juiz Sérgio Moro. Mas na lei não existe. O comportamento desses dois juízes é completamente atípico. E, de novo, o desembargador Gebran Neto chama a questão da competência do seu colega desembargador Favreto. Então, em uma terceira decisão, o desembargador Favreto responde a essas colocações dos seus colegas da seguinte maneira. Face às interferências indevidas, correto? A interferência do juiz Sérgio Moro foi completamente indevida. Do juiz da 13ª Vara Federal, sem competência jurisdicional no feito, claro, é um julgamento de um habeas corpus. Não diz respeito ao processo que foi presidido pelo juiz Sérgio Moro. Reitera a decisão em tela, que a decisão em tela foi tomada no exercício pleno de jurisdição otorgada pelo regime do plantão. E aí algumas pessoas estão citando a resolução número 71 do CNJ, que disciplina a atuação do juiz plantonista. Volto a dizer, quaisquer questões relativas à competência, ou seja, à atribuição prevista nos termos da lei, pode e deve ser discutida pelas esferas cabíveis, tá? Seguindo-se o rito da lei. O que o Moro e o Gebran Neto estão fazendo parece que é suprimir o sistema recursal brasileiro. Não existe mais recursos no Brasil? O juiz age conforme a sua vontade? Ai, não gostei, não vou. Vou dizer que a decisão do colega não se cumpre. Que é isso? Não creio que haja precedentes nesse sentido. Precedentes nem no sentido técnico-processual. Precedentes realmente no sentido de haver qualquer decisão que se encaminhe por essa forma de pensar e agir. É absurdo. É verdadeiramente absurdo. Continua o desembargador Favreto. Desse modo, já respondo à decisão do eminente colega desembargador João Pedro Gebran Neto, que este magistrado não foi induzido em erro, mas sim deliberou sobre fatos novos relativos à execução da pena. Da mesma forma, não cabe correção de decisão válida e vigente. Tá certo, não cabe correção de decisão válida e vigente para um colega. Só pelas vias recursais cabíveis, ou mesmo se for suscitado um conflito de competência. Mas imagine, se eu tenho um conflito de competência, cabe a solução desse conflito por uma instância superior. Nesse caso, não posso chamar o feito à ordem, avocar a competência em relação a um colega. Se existe conflito de competência, esse conflito deve ser resolvido pela instância superior, que no caso é o STJ. Por outro lado, desconheço as pretendidas orientações. Claro, desde quando? O processo não se pauta por orientação. No caso, a orientação do desembargador Gebran Neto. Aquela decisão é com base em quê? É uma coisa completamente atípica, é difícil até de explicar. E daí ele conclui. Por fim, reitero o conteúdo das decisões anteriores, determinado imediato cumprimento da medida de soltura, desse ciências impetrantes, eventuais descumprimentos importarão desobediência de ordem judicial. E, finalmente, extrai-se cópia da manifestação do magistrado da 13ª Vara Federal para encaminhar o conhecimento da corregedoria dessa corte e do Conselho Nacional de Justiça, a fim de apurar eventual falta funcional.
Claro. Então, o que ele pede? Ele pede ao CNJ que apure eventual falta funcional do juiz Sérgio Moro, que atua sem nenhum requerimento, sem competência, de maneira atípica, sem previsão na lei. Isso é muito grave. É muito grave. Então, são as breves considerações que eu tinha a fazer acerca dessa atuação completamente atípica, esse momento de profunda instabilidade. Não é à toa que as pesquisas recentes mostram que a população brasileira está profundamente desconfiada do judiciário brasileiro, não acredita que os juízes sejam imparciais. E como nos ensinou que ovenda e imparcialidade é requisito de capacidade processual do Estado para julgar qualquer cidadão. Lamentavelmente, o juiz Sérgio Moura, acompanhado do seu colega desembargador Gebran Neto, dão mais uma vez provas da completa falta de imparcialidade necessária para atuarem como juízes. A atuação dos dois hoje é vexatória, foge completamente dos preceitos legais, não tem fundamento na lei e é realmente muito estranho que os dois atuem dessa maneira, sem nenhuma iniciativa, sem que atendam a nenhum requerimento, a nenhum recurso, atuem simplesmente porque não concordam com a decisão do colega. Pois é, quando a gente não concorda com decisões, tem que aguardar os recursos cabíveis e procedimento legal. Não pode um magistrado descontente atuar ao arrepio da lei, chamar o feito à ordem, avocar competência. Isso realmente é a demonstração máxima da anormalidade que nós estamos vivendo no judiciário. E só podemos esperar isso quando o judiciário decide abrir mão da toga para fazer política partidária e ideológica. E depois ainda querem falar do perfil do desembargador Favreto. Mas mais militância político-ideológica que o juiz Sérgio Moro e o desembargador Gebran Neto fizeram hoje é impossível. Lamentável. Eu apenas tenho a lamentar a instabilidade e insegurança jurídica da data de hoje. O que aconteceu realmente foge da normalidade e todas nós perdemos muito com isso. É isso, gente. Aguardar o desenrolar dos fatos. Obrigada por terem acompanhado. Boa noite.